Um lugar para despertar a curiosidade e aguçar os sentidos por meio das plantas. No jardim sensorial, audição, olfato, visão, tato e paladar se encontram para proporcionar uma experiência que une conhecimento sobre a natureza e inclusão da comunidade. É nessa estufa, localizada no Jardim Botânico da UFSM, que a magia acontece. Aqui, a comunidade se encanta com a diversidade das espécies, mas também é convidada a estimular os sentidos. Ao tocar em texturas diferentes, ouvir o som da natureza, sentir o cheiro das plantas e conhecer novos sabores, como o do manjericão. O Jardim Sensorial foi criado em maio deste ano. Além do manjericão, que nessa época do ano chama atenção pela beleza, outras espécies, como o cafezinho e as suculentas, aproximam os visitantes da natureza. Além de aproximar as pessoas da natureza, ele também serve como uma ferramenta pedagógica, né? Que você pode estar ensinando as pessoas sobre as plantas, ensinando conceitos de botânica, conceitos de educação ambiental, por que é importante preservar a natureza, por que é importante ter um ambiente com plantas. Então tem todo esse sentido que vai muito além de ser estético, vai para muito além da estética. Todo o projeto foi feito a partir de materiais sustentáveis, como os bambus, que são um elemento estético do local. A gente faz o manejo desses bambus e esse material que sobra, que poderia ser descartado, a gente utiliza nos projetos do Jardim Botânico. Então, como a gente tem uma grande quantidade de bambu disponível, a gente pode usar esses bambus para criar coisas bonitas, né? No caso, o Jardim Sensorial. O jardim é um espaço inclusivo, de fácil acesso e locomoção. E para as crianças, é uma oportunidade de aprender sobre biodiversidade e consciência ambiental fora da sala de aula. Esse é um momento muito rico em aprendizagem, né, para eles. A gente sair um pouco só da teoria, do papel, do contexto escolar. Aqui eles têm contato com diversas espécies de plantas, né? E mais do que isso, estamos criando memórias, né? Conhecimentos que eles vão levar para a vida inteira. Os olhares curiosos dessa turma da escola Dom Antônio Reis de Santa Maria não escondem o encanto dos alunos com o jardim. Não é cacto. Todas podem tocar. Eu achei bem bonitas elas, o cheiro é bem bom e elas são bem macias, outras são duras, eu gostei bastante. Achei muito legal, tem várias plantas diferentes. Gostei, dava pra cheirar, dava pra tocar umas eram muito macias. Acabei de ver pimenta e plantas, várias plantas que eu gostei daqui, tem até plantas da minha avó. O Jardim Sensorial ainda está em construção, mas já recebe visitas de toda a comunidade. Para conhecer esse e outros encantos, como as plantas carnívoras e o telhado verde, basta agendar pelo e-mail jardimbotanico@ufsm.br.